Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês, turminha do segundo ano? Quem aqui está preparado para a nossa aula de hoje? Feliz quinta-feira! Espero que todos estejam bem. Na nossa aula de português de hoje, nós vamos estudar um pouco sobre gramática. Vamos aprender sobre os sons do R ou RR. Quando que o som dessa letrinha é fraco ou brando, ou quando esse som é forte. Combinados? Então, vamos lá. Show preguiça! É hora de estudar. Preparados? Atenção, hein? Os sons do R. As palavras que começam com R têm um som forte. Então, quando as palavras tiverem como letra inicial o R, o som desse R vai ser considerado um som forte. Exemplos: rato, rei, rua e roeu. Agora, vamos ver o som do RR. Para que possamos ter um som forte do R no meio de uma palavra, é preciso usar dois R's. Vamos ver os exemplos: barraca, carro, torre, garrafa. Então, quando eu quero ter o som forte da letra R no meio da palavra, eu tenho que usar dois R's. Continuando. R brando ou R fraco. Quando temos apenas um R no meio de uma palavra, ele apresenta um som mais fraco, que chamamos de R brando. Vamos ver nas figuras abaixo os exemplos: cadeira, zero, coroa, xerife. Certo? Outra dica: R brando também fica no meio de duas vogais, como vocês estão vendo nos exemplos. A nossa atividade de hoje vai ser no livro. Vamos responder as páginas 84, 85 e 86, com base no conteúdo que nós acabamos de aprender. Não esqueçam de enviar as fotos, combinado? A tia vai fazer a correção das suas atividades. Então, crianças, um grande abraço para vocês e até a próxima aula. Tchau!